Dá um pause, né? Vê que eu só vou lavar esse garfo aqui. Voltar tudo aqui de novo. Quero lavar as peças, aquelas portinhas que tá ali na coisa ali. Então o pai vai aprender a usar esse aqui, o pai vai fazer um telescópio aqui. Pra poder mexer aqui, senão não chega a lugar nenhum, né? Eu não sei, e eu fico brigando com você, porque fala que você tá fazendo errado, não é você que tá fazendo errado. Isso aqui tem que ser num lugar fixo e tem que ser revestido com o chapa aqui e o chão onde vai mexer. Tá, e agora? O que você vai fazer? Não chacoalha não, ó. Se a chacoalha vai cair gira, barquinho, peneira, vai desmontando. Dá um efeito de cascata, vai tudo pro chão. Pode cancelar o vídeo já? Pode.